Bom dia, como vai você? Bom dia, como é bom te ver? Bom dia, como vai você? Bom dia, como é bom te ver? Oi, crianças! Todo mundo bem, meus amores? Vamos lá para nossa aula! Primeiro, falar com alguém muito especial. Quem é? O nosso Papai do Céu. Então, diga assim: Papai do Céu, eu te agradeço por esse dia tão lindo, tão especial que o Senhor nos deu. Muito obrigada pela minha vida, pela família. Obrigada pelo teu amor, o teu cuidado para comigo. Continua nos abençoando, nos guardando e nos protegendo de todo mal. Amém! Muito bem, meus amores. Então, a nossa aula hoje é de matemática e hoje nós vamos estar estudando os numerais de 41 até 99. Muito bem! Então, aqui, meus amores, a tia trouxe os números, olha só. Nós já estudamos o número 10 e toda a sua família, não foi mesmo? Aqui nós já estudamos também o número 20 e toda a sua familhinha. O número 30 e a sua família. E o número 40 e toda a sua familhinha. Vamos lá revisar o número 40. A família numérica do número 40, vamos lá? 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 e 49. Muito bem! E hoje a tia trouxe aqui mais alguns números para estarmos conhecendo mais alguns números. Olha só, aqui eu tenho o número 50. O número 50 é formado pelo 5 e o 0. E aqui nós temos quantas barrinhas? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco barrinhas. E cada barrinha dessa aqui representa o quê? Uma dezena. Então, se aqui nós temos cinco barrinhas, temos cinco dezenas. Cinco dezenas forma o número 50. E a família do número 50? Vamos lá? 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Muito bem! E nós temos também o número 60. O 6 e o 0 formam o número 60. E aqui nós temos 6 barrinhas, 6 dezenas, que formam o número 60. E a família do 60, vamos contar? 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. E agora temos aqui o número 70. 70 é formado pelo número 7 e o 0. E aqui nós temos 7 barrinhas, 7 dezenas que formam o número 70. Muito bem! E o 70 também tem uma família. Vamos lá? 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78 e 79. Muito bem! E
agora quem vem é o número 80. O 8 e o 0 formam o número 80. E aqui nós temos 8 dezenas. 8 dezenas formam o número 80. Muito bem. E a família do 80, vamos lá? 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88 e 89. Muito bem! E agora nós temos o número 90. Olha só, o número 90 formado por 9 dezenas. Olha só, aqui temos 9 barrinhas que formam 9 dezenas, que é o número 90. Muito bem! E a família do número 90, vamos lá? 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98 e 99. Muito bem, meus amores. Então, esses são os números que estamos estudando hoje. 41 até 99. E agora nós vamos contar os números cantando uma música bem legal dos numerais. Vamos lá, todo mundo cantando e contando a família numérica dos números, certo, meus amores? Sete, 98, 99 e 100.
atividades. Vamos lá no nosso livro praticar um pouco mais sobre os numerais. Então, amores, vamos agora aqui para a nossa atividade. Aqui, a partir da página 10 até a página 15, vai mostrar as representações dos números, das quantidades. Então, aqui nós temos a representação do número 40, representado com os saquinhos contendo 10 bolinhas. Cada saquinho corresponde a uma dezena. Então, aqui nós temos 1, 2, 3, 4. 4 dezenas. E aqui com material dourado, cada barrinha corresponde a uma dezena. Aqui temos 4 barrinhas que corresponde a 40. E aqui no ábaco, cada rodinha corresponde a uma dezena. Então, 10 mais 10 mais 10 mais 10 é igual a 40. E assim sucessivamente. Até a página 15, você vai observar as representações dos números de 40 até 99. Ok, amores? E agora aqui na página 16, vamos praticar. Aqui você vai contornar os brinquedos em grupos de 10 e escrever a quantidade existente em cada grupo. Então, vamos lá. Você vai contar os elementos de 10 em 10 e circular, conforme eu fiz aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E circula. Conta mais 10 e circula. Depois que você circular, formar os grupos de 10, você vai contar quantas dezenas você formou. Quantos grupos de 10? Vamos lá. 1, 2, 3, 4. E você vai colocar o número 4. Depois, você vai contar as unidades. 1, 2, 3. E aí, você escreve o número 3, formando o número 43. E assim, você vai dar continuidade com os outros conjuntos, fazendo conforme foi feito aqui. E na página seguinte, da mesma forma. Ok, amores? E passando agora para a página 18, descubra quantas bolinhas há em cada quadro, escrevendo a adição das dezenas e unidades. Já sabemos que cada saquinho vale 10. E quantos saquinhos temos aqui? 1, 2, 3, 4. Então, o 10 vai se repetir 4 vezes. Você vai escrever aqui o número 10 embaixo de cada saquinho para fazermos a soma. Vamos lá? 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais quantas unidades? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais 7 unidades, que é igual. E agora, quanto deu tudo? Temos 4 dezenas e 7 unidades, que vai formar o número 47. 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 7 forma o número 47. E assim você continua fazendo nas outras, conforme foi feito aqui. E aqui na página 19, você vai observar os ábacos e escrever as quantidades representadas. As rodinhas vermelhas representam as dezenas e as rodinhas azul representam as unidades. Então, aqui nós temos 1, 2, 3, 4. 4 dezenas. Você escreve no quadrinho da dezena. E as unidades? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você escreve o número 8 no quadrinho da unidade, que vai formar o número 48. E assim, você vai continuar fazendo os outros e depois responder as questões abaixo. Quantas dezenas tem o maior número que você registrou? O maior número é o número 92. E ele tem 9 dezenas. Aí, você escreve o número 9. E o menor número? O menor número é o número 48.
E ele tem 4 dezenas. Então, você vai escrever o número 4. E chegamos ao final da nossa aula. Muito bem, meus amores. Então, beijos para vocês, fiquem com Deus e até amanhã.